acostumei durante a pandemia, não. Eu durmo no hotel, sozinho, que é o que o Cláudio, com quem eu sou casado, espera. Quando eu acordar amanhã, qual é a primeira coisa que eu faço em qualquer hotel? Eu tô sozinho. Eu vou ao banheiro, escovo o dente, uso o banheiro. E aí eu faço uma coisa. Eu penteio o cabelo e a barba. Pra quem? Pra mim. Mas por quê? Não tem ninguém vendo? Eu tô vendo. Capricho. O relaxo vem quando você começa a deixar de lado as coisas. E como diz o Corpo de Bombeiros, civil ou militar, nenhum incêndio começa grande. Todo incêndio começa com uma faísca, uma fagulha, um disparo. Hoje eu não arrumo a cama, ninguém vem aqui. Pra que eu vou arrumar? Afinal, dizem alguns, pra não arrumar, vou deitar nela de novo.